JC News, entrevista. Vamos fazer contato neste momento com o professor Rodrigo Bezerra, que fala sobre concursos públicos e carreiras todas as terças-feiras aqui na JC News. Professor Rodrigo, bom dia. Bom dia, Jofre. Bom dia, ouvintes da JC News. A gente chegou a falar aqui sobre essa questão de recursos para questões de concursos públicos, né? E aí tem aqui a pergunta de um ouvinte nossa, a Mara Lúcia, que mora no Cabo de Santo Agostinho, pergunta o seguinte: professor Rodrigo, fiz um concurso público e ao receber o resultado fiquei surpresa com a minha nota de redação. Tirei 6,75. Eu precisava de pelo menos 8 para poder ser aprovada. Vale a pena fazer um recurso? O que o senhor me orienta num caso desses? Olha, interessante, né, Jofre? A pergunta, eu recebo muito isso, Jofre. É uma pergunta que eu recebo com muita frequência, que diz respeito, obviamente, a uma pergunta até mais genérica, que é: vale a pena recorrer no concurso público? Vale a pena recorrer de uma questão? Vale a pena recorrer da prova de redação? Eu sempre costumo dizer e orientar para o candidato: vale, mas aí tem uma ressalva. Desde que realmente vale a pena. Vai valer a pena? O candidato precisa ser muito, digamos assim, honesto com ele mesmo e com a prova. Primeiramente, é o seguinte, é muito comum, eu recebo muito esse tipo de e-mail do tipo assim: professor Rodrigo, eu quero fazer a prova, vamos pensar na prova objetiva logo. Eu errei a questão 8. Dá para o senhor fazer um recurso? Ora, não é porque o candidato errou a questão 8, porque vai que a questão tem que fazer recurso. Entende? Entendo. É a primeira coisa. As pessoas gostam muito de querer fazer recurso simplesmente porque o candidato errou. Eu já recebi mensagens do tipo assim: professor, eu errei a questão 3, a questão 7, a questão 9, a questão 14. O senhor prepara um recurso para mim? Então, esse não é o caminho. É muito comum... realmente eu recebi mensagens do tipo: professor, eu me dei mal na prova de redação. É a pergunta aí da Mara Lúcia. Eu devo recorrer? Veja, primeira coisa que eu sempre digo: leia a sua prova. Você leu a sua prova? Você acha que realmente a sua nota foi injusta? Você acha que realmente o examinador pesou demais na correção da prova? Então, segundo passo, procure um profissional. Eu sempre digo isso: procure um professor de redação, um professor de língua portuguesa, e peça para que ele leia a sua prova. Há realmente possibilidade de haver recurso? Se existe, então converse com esse profissional. Inclusive, existem profissionais no mercado que fazem isso, Jofre, e fazem profissionalmente. O candidato vai lá, contrata o serviço, paga por esse serviço, e o professor elabora o recurso para a prova de redação. Mas aí vamos ressaltar novamente: só tem que ser um profissional sério. O professor tem que ser sério, o profissional tem que ser sério para chegar para o candidato e dizer: olha, realmente a sua nota vale a pena recorrer. Ou então dizer: olha, querido, querida, vá para casa, vá fazer um outro curso, vá estudar, vá se preparar, porque realmente a prova, a sua nota realmente é justa. Então, de posse disso, conversando sobre isso, a pessoa vai preparar um recurso. Eu sempre costumo dizer que o recurso precisa ser feito por um profissional. Por quê? Porque o recurso precisa ter uma boa motivação. Eu não posso simplesmente dizer: olha, eu tirei aí, ela tirou 6,75, eu tirei e achei a minha nota muito baixa, é que vocês aumentem. Isso não funciona. Ela vai ter que chamar um profissional. Esse recurso tem que ser bem apresentado, tem que ser organizado. Geralmente as bancas sérias, elas liberam já no edital o prazo do recurso, o momento que ele pode ser interposto, e algumas já deixam um formulário padrão próprio para isso. Então, o candidato vai entrar naquele período com um número de inscrição dele, vai acessar um formulário e ele vai colocar ali dentro as razões do recurso dele. Então, o recurso tem que ser, como eu disse a vocês, tem que ser bem apresentado, organizado, tem que ser claro, tem que ser objetivo, tem que ser motivado, lembrar bem. Eu sempre costumo dizer que as leis no Brasil, aliás, tem um decreto no Brasil que diz que tudo que se faz, todos os atos, aliás, é uma lei, a lei 9784, no artigo 50, que diz que tudo tem que ser motivado dentro da administração pública. Então, ela tem que motivar. O recurso tem que ser honesto. É uma coisa interessante. Não adianta eu querer mentir para o exame, para a banca, querer burlar alguma coisa. E eu sempre digo: o recurso tem que ser humilde. Nunca queira, num recurso, falar mal da banca. Algumas pessoas esculhambar a banca,
ou tratar com palavras de baixo calão a banca, não adianta. Seja humilde, né? Olha, estou aqui apresentando minhas razões, porque eu acho que na prova de redação a nota pesou demais, né? E no fundamentação, olha, na introdução usei a técnica tal, é assim, assim, bate lá com o tema e mostrar tudo, né? E aí, aquela velha história, é o que eu costumo dizer, uma roleta russa, né? De repente, se a prova, ela realmente é uma prova que não merecia recurso, a banca está propensa, ou pode estar, ela tem a capacidade, inclusive, de rebaixar a nota do candidato, né? Ou, obviamente, majorar. Eu não conheço nenhum caso que tenha diminuído. Eu conheço casos realmente de pessoas que recorreram, não é? Conheço alguns casos de pessoas que recorreram e houve um aumento na nota, mas não é comum. Não é comum. Tá? Então, assim, se ela me perguntar se vale a pena recorrer, vale. Vale a pena desde que ela ache realmente que a prova mereça. A prova dela, ela está se sentindo injustiçada. Mas procura um profissional antes, como eu disse, para que ele possa orientar e ver realmente se vale a pena fazer esse recurso. Ok, então, professor Rodrigo, muito obrigado. Está respondida aí a questão da aluna Mara Lúcia. E o nosso concurso em destaque essa semana, o que é que o senhor aponta aos nossos ouvintes? Olha só, eu mais uma vez aponto as vagas. Nós temos o concurso, né, para professor substituto, tanto aqui na Universidade Federal de Pernambuco quanto na Universidade Federal da Paraíba. Nós temos 11 vagas aqui, 16 vagas na Paraíba. O concurso aqui da Federal foi prorrogado até o dia 28/8. Né? Portanto, quem quer ainda sonha, né? Tem poucos dias para fazer isso aí. E a Universidade Federal da Paraíba são 16 vagas para professor substituto, né? Com vencimento até 8.344 e inscrições até o dia 31/10, agora deste ano. Então, aí, dois bons concursos para quem pretende, né, ir para a esfera pública. Tá certo, então. Professor Rodrigo, muito grato. Um abraço para o senhor e até a próxima terça-feira. Grande abraço e até a próxima terça. Conversamos com o professor Rodrigo Bezerra, ele que é professor de língua portuguesa, redação, especialista na preparação para concursos públicos e toda terça-feira fala sobre concursos e carreiras aqui na JC News.